door wasn't open. Just admit it. Devidamente paramentadas, é claro, nós estamos aqui na Laser Spa e fazendo uma demonstração de depilação a laser. E a nossa modelo, a gente ficou sabendo, não é, que ela fez num outro lugar um tempo atrás. Exatamente. E sentiu dor. E a Laser Spa, ela promete uma depilação a laser sem dor, não é? E daí, modelo? Tem alguma dor? Nenhuma. Nenhuma? Super tranquilo? Super tranquilo. Ai, que ótimo. Pois é. E como é, quanto tempo dura esse procedimento? Esse procedimento vai levar em torno de 40 segundos em cada axila, no caso tá. dessa cliente. Tá? Ela tem uma área pequena, né, com uma quantidade considerável de pelos, mas é super tranquilo, é rapidinho. Ela, como ela já disse, não vai sentir dor nenhuma. E em 5 minutos, entrando e saindo, a gente já tá tudo resolvido. É muito rápido. Bom, maravilhoso, né? E quantas sessões precisa? Ela precisa de 10 sessões, mais uma sessão de manutenção. Tá? São, a cada 30 dias ela vem aqui, a gente vai fazer o procedimento. Ao longo do tempo, os pelos eles vão diminuindo e vão demorando um pouco mais para crescer. Então, pode ser que a gente precise espaçar de 30 até 45 dias entre uma sessão e outra. E depois dessa primeira sessão, que hoje é a primeira sessão dela, ela já vai sentir uma ótima diferença ao longo dos meses, da semana. Maravilha, não é? E já chega depilado, não precisa deixar o pelo crescer para fazer, né? Não, não precisa deixar o pelo crescer. Ela vai vir sempre raspada com gilete, que é uma comodidade, né? A pessoa não precisa deixar aquele pelinho crescer, causar um incômodo de não poder ir num evento com uma roupa mais decotada, né? E algum encontro. Então ela pode vir sempre, vem sempre raspada, traz uma gilete dela para poder ajudar a tirar algum pelinho que às vezes a gente não consegue tirar. E é super rápido. Pois é, e com essa tecnologia que vocês usam, vocês podem fazer também peles morenas, peles bronzeadas, que antes não podiam, né? Exatamente, é um grande diferencial. A gente trabalha com fototipos mais altos, a partir de fototipo 4, até peles de fototipo 6. É super tranquilo, a gente atende todos os clientes. A gente também faz pelos loiros e ruivos, que também é um diferencial no mercado. A gente consegue atender esses clientes também. Pois é, a Laser Spa depilação veio para fazer toda a diferença na hora de nós depilarmos, não é? Então atende homens, atende mulheres e aqui a garantia é não sentir dor, não é? E fazer com todo conforto. Isso, com todo conforto e praticidade. A gente está no Instagram, tem as nossas redes sociais, vocês podem seguir, é Laser Spa Beauty, né? Arroba Laser Spa Beauty, a gente pode seguir nas redes sociais. A gente tem promoções agora para o Dia das Mães, a gente está com um trabalho muito legal, onde você compra o seu pacote de tratamento, o seu tratamento, e ganha de presente para sua mãe. Ai, que bacana, isso é durante o mês de maio todo. Durante todo o mês de maio. Pois é, então, ó, comprou um pacote e ganha o igual para uma pessoa próxima, sim, mesmo ou a mãe. Para a pessoa próxima. Que bacana. E o mais legal, gente, é que a Laser Spa ela fica localizada em dois shoppings aqui em Porto Alegre, no Shopping Total e no Shopping Iguatemi. Isso significa que a gente tem horário de shopping para poder fazer, não é? Exatamente. De noite, sábado, domingo. Sábado, domingo, feriado. Funciona sempre, sempre. Não é? Super no horário de shopping. Isso, exatamente. E super rápido, não é? Não tem melhor, né? Não, não tem melhor. Então vamos aproveitar essa promoção durante o mês de maio, em homenagem ao Dia das Mães. Exatamente. Você compra o seu pacote e ganha um outro igualzinho para dar para uma pessoa mais próxima. Muito legal, não é? Então, ó, gente, não esqueçam. Laser Spa em dois lugares, nos shoppings, o que é uma maravilha, porque a gente aproveita o horário do shopping, final de semana, feriado, exatamente, não é? Que é maravilhoso. Dá para dar aquela corridinha, fazer com toda a segurança, toda a tranquilidade e principalmente sem dor. Venha você também aqui para Laser Spa.